O encontro teve início com a apresentação do pastoril, uma das danças folclóricas mais importantes do estado. Em seguida, a programação do Encontro Nacional contou com palestras que abordaram a importância das corregedorias dos tribunais de contas do país. O presidente Otávio Praxedes prestigiou o evento e destacou o papel importante do Tribunal de Contas. O Tribunal de Contas de Alagoas ele tem assim, uma importância muito grande dentro do contexto administrativo do estado, porque é o órgão que fiscaliza as contas das prefeituras, do próprio estado. E aqui eu estou não somente assim, prestigiando a Rosa, mas também assim dizendo da importância do próprio Tribunal de Contas dentro do contexto administrativo do estado de Alagoas. A presidente do Tribunal de Contas de Alagoas agradeceu a presença do desembargador, destacando a harmonia entre as duas instituições. É para nós um motivo de muita honra e de alegria, porque isso é uma demonstração de reconhecimento do trabalho que o Tribunal de Contas e que o controle externo do país toma neste momento. O encontro acontece nesta quinta e sexta-feira. Ao final do evento, deverá ser lida e aprovada uma carta compromisso.